presidente. Senhor presidente, deputado Fernando Silva. Senhor presidente, deputado Fernando Silva. Para dar uma palavra a respeito, eu não queria tocar no assunto, mas já que um colega nosso tocou, eu queria, em nome de toda a nossa bancada do PSB, que tem um posicionamento muito claro, contrário à redução da maioridade, mas a gente não pode admitir esse tipo de comportamento que está tendo nos corredores, independente do posicionamento de qualquer um que seja, a favor, contra, todo mundo tem o direito de poder vir aqui e exercer o seu voto. E não vai ser uma meia dúzia de pessoas que quer tumultuar, badernar e atrapalhar isso aqui, agredindo quem quer que seja. Por isso, em nome do PSB, em meu nome particular, queria registrar aqui ao meu amigo, meu líder, deputado Heráclito Forte, a nossa solidariedade e pedir ao senhor e à segurança da Câmara que isso não se repita com nenhum de nós. Senhor presidente, lembrando que